We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Dropped out without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise, with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Living life till it's over. But it's too weak to. It's sleeping soon. Yeah, I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel till I'm 80. Flying with you. Oi, gente, boa tarde. Tudo bem com vocês? É de tardezinha por aqui. Deixa eu ver aqui, ó. 4h40 da tarde. E hoje é meu aniversário, né, gente? É 7 de janeiro, domingo. Tô fazendo 28 anos. E tô tão feliz, gente. Hoje minha rotina tá... Mostrei aí, né? Eu fiz um cardio. Comecei esse vídeo de manhã. Aí fiz um cardiozinho, né? Fiz o meu devocional. A minha rotina hoje tá sendo bem tranquila. E eu queria mostrar pra vocês. Ai, gente, é uma coisa que eu tô muito feliz. Que eu ganhei, que eu tava precisando muito. Olha aqui. Gente, eu ganhei um celular novo, um iPhone. Nunca tinha tido um iPhone. É o 14, iPhone 14, ganhei do meu esposo. Nossa, fiquei muito feliz, porque eu tava precisando realmente. Eu ia comprar, né, só que eu ia comprar um semi-novo. Aí meu esposo me deu um novinho lacrado, gente. Fiz até um vídeo quando eu ganhei, eu tava até uma live, vou botar aí pra vocês verem. Então, a live eu até chorei, porque é sério, eu tava realmente precisando de um celular novo. Trabalho, né, eu tenho que tirar uma foto boa das minhas clientes, né, divulgar o meu trabalho. E meu celular, esse aqui que eu tô gravando pra vocês, que é antigo, ele já tem mais de 3 anos, eu acho. É, sim, mais de 3 anos. E ele não tá tirando mais foto, eu não sei porque, fica tipo como se fosse embaçado. Acho que a configuração é porque ele tá velho mesmo. Enfim, eu ganhei, gente, tô amando. Tô fazendo aqui, já fiz o cafezinho, ó. E vou colocar pra mim agora, vou comer com pão. E é isso aí, vou gravar minha rotina. Finalzinho, já tá quase 5 horas da tarde, né, pra noite pra vocês. Não sei se a gente vai sair hoje. Confesso que eu não tô com vontade de sair, com vontade de ficar em casa mesmo. Comer alguma coisa em casa. Mas se a gente for sair, eu levo vocês com a gente, tá bom? E vale, gente, tá passando Titanic, né? E uma coisa que eu não tinha reparado, que nessa hora que eles estão sabendo, né, que o navio vai afundar, os violinistas ficavam tocando a música da harpa. Eu nunca tinha prestado atenção, acho que quando eu assisti a última vez eu era criança. Nossa, é muito triste, gente, esse filme. Muito, muito. Ele é muito bom, mas essa parte no final, que eles vão morrer, eu acho muito triste. Já chegamos, já estamos prontas para dormir, né, Yasmin? E a gente comeu lá, comemos bastante, a comida tava muito boa. E agora vamos dormir, gente. E eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu queria pegar um ursinho na máquina. A Yasmin queria pegar um ursinho na máquina, só que tava desligada a máquina. Acho que não tava funcionando, tava quebrada, né? E eu vou encerrar o vídeo por aqui.
Então é isso. Que Deus abençoe cada um de vocês. O Pedro tá aqui fazendo gracinha. Ele tá aparecendo no vlog, né? E que Deus abençoe cada um de vocês. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau.